Zumanix? Que Ai que saudades que eu tinha disto, Zumanix! Assustei-te. Já o muito -tipo que não te assustava. Foda-se, eu nem sabia que ias começar assim. Como é que é, Gandas bici Está tudo bem. Ai comigo está. Olha, estou aqui numa, numa maratona sexual. A Zumanix chegou na segunda, já perdi para aí 28 quilos. E os bombeiros já cá vieram duas vezes. E os bombeiros mesmo. já cá vieram duas vezes porque nós estávamos entalados um no outro. <laughs> que é que... Parecia até atriz, caralho! aquele todo, todo torcido, todo lado do caralho! Está tudo bem contigo? Está tudo bem e contigo. Também! O que é que tens a dizer às pessoas que disseram que estavas muito azeada nos últimos vídeos? Eu estava com o nesse dia, portanto. Oh! Nesse oh! dia! Uou! Oh! Canojo! Canojo porquê? Porque as gajas são estranhas, olha caralho! os gajos também, eu não digo nada! Ah, foda -se. eu se fosse paneleiro gastava metade do dinheiro, pelo menos em prendas! Boa, adiante! <laughs> Eu fiz um post no Facebook a pedir que vocês fizessem perguntas para o consultório sentimental. Uhum. E eu e a Doutora Zumanix vamos aqui então responder. Já sabem, liguem ao que eu digo, não liguem ao que ela diz. Vamos começar, vão ser dois episódios, são 20 perguntas, a maioria é sempre a mesma merda. É ah então, oh não, oh não! Putos que nem pintalhos têm a falar sobre anal. Sabem lá eles ao oh caralho o que é? A única experiência que eles tiveram com anal foi quando se cagaram todos nas calças ao oh caralho. Ou oh, então quando a mãe lhes dava o supositório. Porquê é que tinhas que falar nesses tempos? <laughs> não Não interessa. Vamos então começar? É Estás sim, pronta? Então, sim, Bora lá. Bora lá. Começas tu. David Teixeira, Doutores Humanix e Tomorais, se entrassem para o Secret Story, qual seria o vosso segredo e porquê? Qual era o teu segredo? Ai, eu, juro. eu quando vi esta pergunta, eu juro que não sei o que dizer sobre ela. Eu não sei. Tens de falar um bocadinho mais alto, que este micro está assim um bocado afastado dos okay. dois. Sorry. Eu não sei <coughs> qual era o segredo que eu escolhi. Não tens segredos? Eu não. E que tal? Sou uma lady na mesa, mas uma cavala na cama. Uma cavala? sabes um... que é uma cavala? É não um peixe. É, é a mulher do cavalo. <laughs> é a cavala. <laughs> Bom, o meu segredo era muito simples, não é? Sou um tripé. Uau! A ver se. Claro que eles descobriam logo o segredo no primeiro dia que eu tomasse banho. Nada previsível, foda-se. Eles assim, é eh pá, tens aí um, um alifante escondido nos boxes. E eu não, não, são os meus colhões e a minha pichota. <laughs> Qual era o teu segredo? Sei lá, que se calhar era, boé, bilionária. Só que estava ali. Ai, vale oh, mentir! <laughs> Anda a comer a Katy Perry. Pronto, era o meu segredo. David, olha, pergunta de olha, merda. Vai-te a foder. Tózé Leal. Tio Moraes, qual é a melhor estação do ano para poder obter dama fácil? Bem, é com a tua cara, não existe. É a quinta estação do ano. É o nunca. Cachunga. <laughs> então tem que ser mau. Não posso ser bom. Olha, eu escolheria o inverno. Mas se és tu que namoras com um gordo e assim agarras-te oh, a mim... E fica Não, então a gente está assim com frio e tal. Convidam aquela dama ou um dame para ir lá à casa ver um filme. Não, não. Estão os dois no, sentados no sofá. Eu discordo completamente. Sinceramente acho que a melhor, a melhor cena para ter dama é quando começa o calor. E elas começam a descascar e as feromonas andam no é, ar. Mas ninguém quer estar a ver um do outro. Não, chega para lá que está um calor de, do caralho. Eu ponho a piroca no frigorífico para ficar fresquinha. Para fazer gelado. Para fazer não. um. Cal, calipo de fiambre. Não, não. Não Não, quer? Não, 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 não. Bom, é, agora falando a sério, eu acho que é realmente quando começa ao sol. A Ana acha que é quando começa ao frio. Gajas, vá-se lá saber o que é que elas querem. Obrigado pela tua pergunta. David Pinto, Doutores Humanix. É assim. Tu, caralho, vai -te já a poder. Percebi, já percebi. É assim, eu tenho uma gaja que gosta, mas como eu a conheço há pouco tempo. Ela não me liga muito e prefere estar com os que ela conhece há mais tempo. O que é que eu faço? Né? Ah, pá, eu é suposto eu responder, é? que eu vou lhe assim. dar a resposta tipo... De quem está a ser friends onde. Deixa de ser paneleiro e, e faz-te à vida. Eu, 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 eu falo por mim, eu sempre fiz isto. Uh, muita gente diz que... Ah, mas isso olha que isso isso não é bem assim. Eu, eu não concordo, tá? eu sempre que, que senti assim atração por alguém tirei sempre a piloca para fora e besuntei a a testa dessa pessoa com os fluidos que ficavam do dia só para ela perceber e era o Simba era o Simba isto pode parecer estúpido e estranho mas não isto faz com que a rapariga pense uau este homem é de valores não não ai tá foda não é nada assim <laughs> Eu acho que ele devia ter, mesmo que ela não quisesse estar com ele, ele tentasse, já que ele gostasse dela, mesmo, não é? Isto, caso ele gostasse mesmo dela, ele ia lá falar com ela e ele, e ele tentava qualquer coisa com ela. Porque as raparigas são assim. Ai, David, o que ela está a dizer é que és um paneleirote, tá? E ganha-me as éculhões e vai-te a foder. Tá? Foi? Não é bem Foi assim. mais ou menos isto. João Gomes, Dr. Moraes, que tipo de música devo usar num jantar romântico com uma mulatinha da reboleira? <laughs> <laughs> Anselmo Ralph <laughs> Anselmo Ralph, mas não ponhas a, a curtição que pois. ela pode ser daquelas que quer tipo cenas mais a, a, a... pá, mete um frica frica dá-lhe frica frica dá-lhe e quando o gajo te cede dá-lhe já sabes o que é que tens a fazer, até os tomates. A, apesar de moletinhas da reboleira não existirem muitas, existem pretas e brancas. Se arranjares uma mulatinha tens sorte. <laughs> Sei lá. Hum. Pá, não sei. Mete música do Congo. Não, lança Anselmo Ralf, como é mais romântico Ai, e também mas... é assim aquele quinzomba mais Ai. calmito, ele tinha a oportunidade. Chata do caralho. Opa! Maria Gomes, tio Moraes e atores humaniques. O meu senpai também... Ah! Tem... ah Foda-se! <laughs> Desculpa! Atrapalha-se a toda. Tio Moraes e doutores Zumanix, o meu senpai também vê, também vê Moraes e o que é que eu faço para ele me notar sabendo que ele é 3 anos mais velho? É, isto acho que é a pergunta mais fácil das 20. Olha, primeiro quero mandar um grande beijinho para a Maria porque eu gosto muito dela. Eu Estou gosto de muito dela! falar mais da... alto, caralho! Primeiro lugar, eu quero dar um beijinho aqui à Maria porque eu gosto muito dela. Está Ai, bem? Grande beijinho para ti. A sério? A sério. Ai, também agora já dás para esse lado. Sim. Caralho, está foda. <laughs> Bom Maria, um, sem querer faltar ao respeito, está bem. Acho que é fácil. Uh, para uma mulher então ainda mais fácil é. É só mostrares a pacha? Uh, e quer seja três anos mais velho, mais novo, igual ou assim assim, desde que não seja paneleiro, ele vai-te papar. Portanto, vamos a ver. Opa, leva-te tipo uma saia What sem. What Tu dizes estas coisas para uma rapariga. Maria, tem para quê? 13, 14 anos, é uma coisa dessas. E então? Para mostrar a pachacha. Cala-te! Sabes, sabes como é que se define se a pachacha está pronta para oh, ser. Cala-te! Para ser estroncada! É. é se tem pelo! E de certeza que já Aos, 13, aos 13 anos já tinhas pelos, de certeza! Ah, não, por acaso não! Não! <laughs> ah, Cala-te! <laughs> Bom Maria! Faz o que eu digo. Mostra Olha, a caroca e diz! Não! Uh, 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 uh. É tipo assim que as, as mulheres na Nova Zelândia chamam os machos. Tu vais ver. Não é nenhum animal, coitada. Não, Maria, não faças isso. Não faças. Ele vê morais, é porque, pronto, ou gosta de levar por trás. Sabes, se a tua macaquinha já tiver pela é porque já está pronta para a banana. Não? Bom, já chega. Ainda sou preso, ao oh caralho, por... Dizer estas merdas. Ai, é a puta de testamento! Tiago Cardoso. Morais, eu mandei uma mensagem a uma -me que é perto de mim, sou tal é ela da pava. As nossas escolas ficam um bocado longe, a minha não fica no salto, a fica no set a minha, minha manda-lhe mensagem que me dá para falar durante algumas horas e com alguns intervalo ele deixou -me de me responder. Apesar dela de dizer que queria ter comigo para dar-nos o direito de responder há uma semana que faça brasa assim para as maniques. Olha, não percebi patabina nenhuma. Bom, Tiago, só te posso dizer isto, uh, portanto, a Ana não vai responder. Porque ela realmente não não vai conseguir. Mas as mulheres da povo pouco ou nada acrescentam à tua vida. Falo por experiência própria das duas que tive, assim, experiências. Estás a olhar para mim porquê? É, eu estou-te a ver, Dino. Eu não te conhecia sequer. É! É! Tcharoca alheia. Sabe bem. O quê? Não interessa. Tiago, caga nisso, passa para outra, sem ser da pova. Agora lá vem... Ai, eu sou da pova! Estou Mas não, da pova não vem nada de bom, é? De nada! Grande abraço, de nada! Abraço, amigo! Olha um paneleiro. Raitong Gaming. <laughs> Acabaste de dizer Raitong Gaming. Ele tem dois que É Raitong GG. Não sabes ah, quem é o Raitong? Não. Sabes aquele que parece uma mulher? Sim. É esse? Ah! Olha aquele que grava com o. Para mim é quase que grava com o Saque também. Ah, Esses paneleirotes todos, o Saque, o Vitor, o Raiton. Pronto. É tudo paneleiro, não é? Aquilo, qualquer dia são apanhados a fazer o comboio gay. Sabes como é que é? é Enfiam as pilocas Eu uns nos outros depois a cal -lute, cal -lute, cal -lute, e depois dá à volta. E depois à frente o Rayton faz. Tchu! Lá, lá estão eles a. Mais carvão! <laughs> oh, dá-lhe mais carvão aí na retaguarda! Que nós? Vá! Imagina que é uma jovem sedutora desde sempre. Mas sabes que nunca vai dar em nada e só te parte o coração. Não dá para esquecer que fazes PS costumas ficar por cima ou por baixo? E porquê? Bom, vou começar por essa última: Costumo ficar por baixo, caso por cima matar fase Manix! Oh, cala! <laughs> Agora, uh, se realmente, uh, portanto, gostas de uma, uma jovem... Deixa-me só aqui ajeitar o micro, se calhar assim é melhor. Ok. Porque a tua voz está mesmo muito baixa. Okay. Não me basta à tua altura, a tua voz também está uma merda. Foda-se. Uh, como eu ia dizendo... Um, bom, Reiton, uh, sabes que nunca vai dar em nada e só te parte o coração... Uh, o que eu sugiro é que, em vez de partires o coração, partas os colhões noutra xaroca. Foda-se, porquê que... As tuas piadas vai sempre, vai sempre dar ao mesmo. Aos calhões! Olha, dá-lhes de mané que os calhões fiquem roxos, meu. é assim. Ai, tu tens duas como roxas debaixo da piroca e não são meus calhões! Não, ele tem que ver se realmente dá ou não dá. Se não der, opa, chega e tenta outra. Mas não é muito. Olha, olha aos que calhões. merda, de, olha que merda! Não, mas é verdade, ele tem que ter a certeza oh. que se a rapariga quer ou não quer. Olha, Raicon, tens mais chances com o saque, é o que ela está a dizer. Queres estroncá-lo? Estronca, aquilo também não deve ser fácil. É uh, Difícil. Vasco Frota! <laughs> Tio Moraes, como é que eu digo uma rapariga que gosta dela, sem causar muito impacto? Com os melhores comprimentos. Peças, uma não tem razão, dá-lhe moraes. Chupa. Olha, primeiro, Zuma não é com X! Chuma. a Chuma. Das... Bom. Vasco, como é que diz uma rapariga sem causar? Eu realmente, conforme já indiquei anteriormente no decorrer desta, deste vídeo, raramente falo, ok? Um, eu acho que as ações falam mais alto que as palavras e um, a tal Esperem. cena de esfregar a piroca na testa, acho que é, para além de romântico, concordas? Não. Para além de romântico, dá a conhecer o que tu és. Uma pessoa desinibida, uma pessoa uh, forte, uma pessoa pronta ele para a aralcar. Ele está a dizer palavras ao calhas para ver se fica bem na frase, mas não resulta. Mas alguma, alguma coisa para lhe não dizer? Não resulta. Vasco, esfrega-os de mateira e cala-te e deixa de ser paneleiro. Pedro Turrão, Dr. Moraes, eu e a minha namorada andamos com dificuldade para decidir a posição para a primeira vez. Qual recomendas? Tem de ser uma fácil, pois somos iniciantes. Ora bem, Pedro, é o seguinte. Acho que a posição mais apropriada, não é? É o... <laughs> Ias dizer cangro perneta? Não. Então. Ias dizer o abacate com picante. What the fuck? Mas sendo assim, que não sei o que é que seja que é para ele procurar. Vais por... <laughs> ao Kama Sutra hum? e procuras abacate com picante. É muito simples. A mulher... Faz na Faz o pino. Okay. ok. Faz o pino e <laughs> flete ligeiramente os cotovelos de forma a que a fique mais ou menos à altura do PANES. Depois. Ele disse fácil. Ah, tu é fácil? É fácil? não é? Eu ainda não consigo fazer o pino durante muito tempo. Por isso é que eu te meto primeiro. Portanto, Pedro, acho que é uma questão de veres, está bem? Se não, faz a missionário, que é aquela de respeito. Tu por cima, ela por baixo. Ouvir Anselmo Ralph. Mas não ponhas agora, não me toca, senão ela pensa que. Oh, a Pois, pronto. Por fim, uf, já estou cansado. Bernardo Cascalho, olha, vai poker. <laughs> teu Moraes e Doutoras Manix, o que devo fazer se um dos meus amigos quiser ficar com a minha crush? Olha, Mas... eu bati-lhes. Foda-se. É sério? Sim, porque isso já aconteceu muitas vezes. Já te aconteceu? Já. Ai já. Já assisti. Coitadinha, senhor. que era a tua crush? Não digo. Ah, não dizes, uma puta de uma bufetada nesse papo que se até... fosse só um, não estou bom Bernardo, o que eu acho que deves fazer é das uh... duas uma ou és um homenzinho e a creche passa a ser dama, estás a ver ou então uh... o que podes fazer e isto aqui muita gente não sabe é o seguinte, pegas num alfinete ok e com um isqueiro pões a ponta do alfinete assim uh... Pronto. Já, já, já imagina o aço, ok? Já está incandescente. É nesse ponto que tu queres ponto rebuçado. Depois, gentilmente, com o alfinete, espetas na pejota do teu amigo! Com força e depois torces! Vais ver que ele já não quer mais nenhuma dama. Gostaste? Foda-se que eu até ia até fazer eu fiquei, o quê? Até eu fiquei com medo. Pois é. Eu pensava que ias meter pelo, pelo cu acima, mas. Não, afinal... pelo cu não, porque ele assim ainda conseguia comer a creche dele. Se meter na ponta da piroca, tu vais ver que aquilo fica ali um, um, um abano de sino entre as pernas que ele <laughs> já não quer nada. Bom, Bernardo, boa sorte. Espero que consigas. Tá? E foda-se. Bom, chegamos ao fim do primeiro episódio, hein? Uhul! Agora só para a semana é que trazemos o outro. Sim. Ou então outro dia que eu não tenha vídeo e que sirva, <laughs> que sirva para tapar buraco. Ah, esse é um plano B. Por, por falarem de tapar buraco, daqui a bocado... Epá, é... não... vai começar. Mano, abra aí, que és um maníaco. obrigado pela tua participação, coisa Beijinhos boa. Beijinhos a é. todos. Ai, rabinho oh. gostoso. Oh, não pára, isso pagou. É <laughs> um grande abraço e fui. <risos> <risos>